Programa do Auri. Apoio Cultural. Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. Medlife, saúde ao alcance da sua família. Óticas Ariana, cuidando da sua visão. E Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. Olá, comunidade, boa noite. Para mim é motivo de alegria muito grande estar mais uma vez com você fazendo o programa do Auri, que é só sucesso, é só alegria, é para cima, é de bem com a vida, sempre. Hoje nós vamos ter um papo legal aqui, o Valnei Júnior. É Júnior mesmo, né? Ele atende, né? Atendeu, meu filho, já batizou. Nós vamos receber aqui para um papo bem legal, uma conversa especial. São duas jovens, né? A Gilmara e a Rebeca, que elas vão falar, elas são intérpretes de Libras, né? De Libras. Certamente, não sei se elas só interpretam ou se elas falam também. Se qualquer coisa, eu vou optar você para interpretar as intérpretes de Libras. Okay? Eu sou libriano. É isso aí. É libriano. É só alegria. E vocês, pessoal, com carinho de vocês, vamos receber aqui a Rebeca e Gilmara! Tiri wailing down and down, tiri wailing down and down, wailing down and down and down and down. Programa do Auri. É isso aí, é Rebeca. Rebeca. Isso. Né? Gilmara, bem-vindas. Obrigada. Bem-vindas aqui ao programa do Auri. Aí vocês falam normal, né? Português, né? Mas... Isso. A nossa primeira língua foi a língua de sinais, né? A nossa língua materna. Ah, é? Então, a nossa segunda língua é a língua portuguesa. E vocês começaram com sinais. Pequenininha. A Libra, né? É, devido aos nossos pais serem surdos. Os pais dela são surdos e os meus também são surdos. Você fala os pais, pai e mãe? Pai e mãe. Tudo surdo. Interessante, mas muito interessante mesmo. Eu fiquei curioso agora como é que, assim, o sentimento de vocês, jovens que nasceram tendo pais surdos, né? E essa primeira língua de vocês, a língua materna, como você foi por sinais, né? Isso. E muito interessante. E... A segunda língua, que o nosso português, vocês aprenderam com que idade? Também desde pequena? Também? Ou foi só quando foi para a escola? No meu caso, eu demorei um pouquinho, né? É porque a minha maior convivência era com meus pais. Né? Porque assim, o português a gente começa a aprender no contato social, com o avô, com a avó, que às vezes a gente tem um contato de vez em quando, ou quando a gente mora junto. Né? Mas no meu caso, eu demorei um pouco. Eu acredito que foi desenvolver já lá para os 4, 5 anos. Demorou muito, porque nós morávamos muito isolados dos avós, dos parentescos, né? Que pudessem estar trabalhando esse outro lado. O seu contato quando criança era mais dentro de casa com os pais. Isso, né? Isso, justamente. E com os amigos, né? Porque acaba com que eles recebem muito amigos surdos dentro de casa. Mas aí o contato continua sendo Libras. Né? Então, por isso que a gente só vai se aperfeiçoando cada vez mais dentro de casa. Se vocês moravam não muito próximo de familiares, talvez os visitantes, as pessoas frequentavam sua casa, fossem mais os amigos que eram surdos também. Isso. Você também mais ou menos... No meu caso não é diferente, né? Geralmente nós ouvintes, filhos ouvintes de pais surdos, nós aprendemos a língua portuguesa mais tardiamente, se a gente for comparado a outras crianças. Então, eu também aprendi com 5 anos de idade. Além dos meus pais, eu tenho mais 5 tias surdas. Então, eu cresci numa família de surdos. Então, como eu disse antes, né, a nossa língua materna foi a língua de sinais. Mas não impediu o nosso desenvolvimento, né, e crescimento como qualquer outra criança. Pelo contrário.
gente é considerado mais esperta, porque nós somos os ouvidos e a voz, né, dos nossos pais. É, eu acredito que vocês devem, intelectualmente, vocês devem ter sido trabalhado mais o intelecto de vocês com relação a isso do que as pessoas normais, comuns, né? As pessoas comuns, que vocês não foram comuns, muito comuns nessa história aí, né? Porque os pais surdos não é coisa comum, né? Principalmente os dois, né? Pai e mãe surdos, né? Isso, a gente cresce com uma responsabilidade diferente. Porque, assim, a gente sabe que a sociedade, ela não está, né, ainda, infelizmente, acessível para todos os surdos, né? Todas as pessoas com deficiência. Então, quando a gente era pequena, ir para banco, para hospital, resolver alguma coisa, sempre, né, com 5, 6 anos, né? Nós éramos intérpretes de Libras dos nossos pais. Então, é uma responsabilidade. Já vem desde pequenininha, né? A gente já tem esse trabalho, né, involuntário, desde pequenininha, porque nós que sempre fomos a questão de resolver, né, solucionar, seja problema ou até mesmo atividades do dia a dia em questão de ir a banco, né, verificar um depósito, então, uma conta, esses tipos de coisa, nós éramos a voz. Porque, assim, não é porque é surdo que não consegue fazer. Consegue, sim, pelo contrário, né? Ainda eles conseguem fazer todas as atividades normalmente. Não tem nenhuma deficiência que impede. O único gargalo aí é a questão da comunicação. A dificuldade da comunicação, né? Somente. Somente como que seja uma coisa muito simples, mas não é muito fácil, né? A pessoa enfrentar, principalmente é uma meio, né, em uma sociedade que as pessoas não ainda têm preconceitos, ainda não tem assim, uma educação, vamos dizer assim, né? Uma educação para conviver, né, com essas deficiências, né? E talvez por falta dessa educação, falta paciência, né? Não sei, as pessoas não dão muito importância. Eu acredito que até interesse, né? Interesse também. Que falta interesse de pessoas que queiram aprender, né? Para poder também, porque assim, a Libras, ela é a segunda língua oficial do Brasil, né? Então, falta incentivo nessa área para que possa ser realmente atingido a todos e pelo conhecimento também de todos. Assim, a minha eu estou aqui imaginando como é que pode. A gente tem que estudar, né? Para a pessoa hoje ser intérprete de Libras, tem que estudar os sinais. Com tudo. Certeza. Vocês não tiveram essa, não precisaram estudar, né? Vocês já aprenderam com... Bem, é uma pergunta clássica, né? A gente tem que estudar, sim, e muito, tá? Interpretar, traduzir uma língua para outra não é uma coisa simples. A nossa diferença é porque nós saímos na frente, né? Como foi a nossa língua materna, a gente tem mais facilidade de ter estratégias, né, de como adaptar essa tradução, mas... Tem que fazer graduação, tem que fazer curso, tá? Se educação continuada, reciclagem, porque é uma língua como outra qualquer. E tem que ter formação, sim. É uma língua que as pessoas não atentam muito para isso, né? Para esse detalhe. Hoje, isso. Talvez com o evento aí do nosso novo presidente do Brasil, considerando que a esposa é adepta, né? Desse tipo de sinais, de linguagem, dessa linguagem aí de Libras, né? Parece que a coisa ficou mais difundida, foi mais divulgada, as pessoas estão compreendendo mais o que é isso, mas não é muito comum as pessoas entenderem, né? Pronto, muito se associa, né, a questão do presidente, da primeira-dama, mas a gente também tem que ver que a língua, ela foi reconhecida em 2002, então, assim, ela ainda é um tempo, né? Há pouco tempo. Então, assim, ainda a gente está sendo difundida, né, as disciplinas de Libras nos cursos de graduação. Então, agora está se falando por causa da lei, não dessa questão presidencial. Porque se a gente for parar para ver os projetos, né, as coisas para as pessoas com deficiência, a gente percebe que houve um retrocesso.
e não é um avanço. É, mas se não tem, se a lei, existe uma lei, mas não existe o conhecimento dessa lei, praticamente a lei não existe, né? Então, o que eu tô falando da divulgação. Hoje, por exemplo, a primeira-dama falar todos os discursos do presidente da República, de alguns ministros, da própria primeira-dama, tem lá um intérprete de língua lá o tempo todo, ele sempre falando sobre isso aí. Isso eu acho que tem muito mais força do que a própria lei que estivesse lá, trancada lá no armário, sem ninguém saber se ela existia. Porque, infelizmente, hoje existem muitas leis, né? Eu mesmo, como vereador de Fortaleza, eu criei várias leis que ninguém sabe nem se existe, né? Porque não é divulgado, não se pratica, né? Então, estou falando dessa questão da mídia, de divulgar isso aí, né? Que eu acho mais importante. Claro que a lei é importante porque oficializa, mas se é uma coisa já oficial e se joga, né, na mídia com mais facilidade, eu acho que vai ajudar bastante, né? É só uma curiosidade a questão da, quando a gente fala de legislação também, nós somos intérpretes de Libras da TV Fortaleza, que é a emissora oficial da Câmara Municipal. Então, nós, desde agosto de 2017, tem a janela de Libras em toda a programação da TV Fortaleza. E isso é um avanço, porque é a primeira casa legislativa do país que tem toda a programação. Desde sessões, né? De sessões plenárias, né, audiências públicas e todos os programas. Então, isso realmente, para a comunidade surda, né, daqui de Fortaleza, é um avanço. É um ganho, né? Ganho histórico. Pois é, quando eu iniciei o programa aqui, eu pensei em abrir essa janela, né? Mas eu não fui muito incentivado aí pelo nosso produtor. Como assim? Como assim, Brasiliana? Eu, inclusive, comentei sobre isso, né? Acho que com ele, com algumas pessoas, da possibilidade. Mas a coisa vai passando, você não se interessa muito, aí termina. Já está com um ano o programa. Vamos aqui. Vamos colocar isso para frente. Ainda não abri então. Essa janelinha aqui das Libras. Porque acaba sendo um diferencial e atingindo todos os públicos, né? Uhum. Exatamente. Surdos, né? Chegando a informação aos surdos também. Exato. Pois é, interessante. Eu acredito que a gente, a partir desse programa de hoje, a gente já possa pensar com mais responsabilidade. Vamos pensar. Em praticar isso aí. Abrir a janelinha lá das Libras aqui no programa do Auri. Talvez, eu pelo menos não conheço nenhum programa de televisão, principalmente aqui local, né? Que tenha, né? Que, a não ser a programação da TV Fortaleza. Também desconheço. Né? Tem a classificação do em Libras. É. Mas acho que já é uma obrigação, já é lei. É obrigatório você oferecer a acessibilidade. Então, geralmente, as TVs elas procuram colocar o closed caption. Uhum. Mas você só vai realmente ofertar essa acessibilidade na língua deles, que é a janela de Libras. Porque nem todos os surdos, eles são fluentes na língua portuguesa. Ok, Rebeca, vamos fazer um pequeno intervalo, a gente retorna já, viu? Para a gente dar continuidade ao nosso papo. Arquivo musical. Só quer encontrar o coração partido, que também já tem um sofrido por amor. Vou oferecer o que restou do meu peito pra ela, juntar a minha tapa com a panela dela. A nossa vida que dá mais sabor. Eu tenho um abraço pra te dar. Você quer que eu leve aí ou você vem aqui buscar? Te prometo, não te prometer nada. Não tem sentido te dar cara, comida e roupa lavada. Se faltar amor, se faltar amor, vamos fazer um juramento, dedinho. Juntar o meu mindinho com o seu mindinho. Então fechou, tudo tá feito. Aqui não tem assinatura, a gente sela com. Apoio Cultural Grupo SBC, a maior empresa de assistência familiar do Nordeste. Medlife, saúde ao alcance da sua família. Óticas Ariana, cuidando da sua visão.
O Grupo SBC traz até você o mais novo empreendimento, que é o Memorial Vale das Flores. Proporcionando dignidade a todas as famílias nos momentos mais difíceis da vida. Você que é trabalhador, você que é dona de casa, você que é aposentado, tem o direito agora, tem o privilégio agora de adquirir esse plano a partir de R$ 29,90 mensais. É isso aí, pessoal. A partir de R$ 29,90 mensais, você pode adquirir o plano memorial de 5, 10, até 15 ocupações. E se você ligar agora, se você ligar hoje, o telefone é 3311-9760, você terá ainda como brinde a abertura de terreno grátis no seu contrato, você terá a lápide grátis e também a exumação grátis. Só para quem ligar agora, o telefone é 3311-9760. Memorial Vale das Flores, eternizando memórias. Sorteio SBC, você não pode perder. É isso aí, pessoal, essa TV pode ser sua. Promoção para você que é sócio da SBC, que está com as suas mensalidades em dia. Esse sorteio vai ser no dia 31 de março, através do programa do Aurim, na TV Metrópole, canal 16.1, às 9h40 da noite. O programa do Aurim vai sortear unicamente para você, sócio da SBC, uma TV de 42 polegadas. SBC e você, unidos para sempre. Há mais de 20 anos no mercado, o Plano de Assistência Familiar SBC atende você e sua família com qualidade e respeito. Com mais de 22 filiais espalhadas pelo Ceará e outros estados do Nordeste, dão a garantia do melhor atendimento de um plano de assistência familiar que proporciona a você e sua família tranquilidade e segurança. Com o Plano SBC, você tem descontos especiais em clínicas médicas, odontológicas, exames laboratoriais da cidade. E nos momentos mais difíceis da vida, a SBC oferece auxílio funerário humanizado, com equipe especializada com suporte 24 horas e frota com veículos para atendimento e conforto à sua família. Venha fazer parte dessa família você também. SBC e você, unidos para sempre. SBC. Só quem encontrar um coração partido já tenha sofrido por amor. Vou oferecer o que restou do meu peito pra ela, contar a minha dada com a panela dela. Olá, estou aqui com a Gilmara e a Rebeca, falando de Libras, de interpretação de línguas, né? Uma língua, né? Pode dizer uma forma, uma língua, né? Mas você tem uma ideia, Rebeca, de quantos, assim, qual a população do Brasil hoje de surdos? Bem, segundo o último censo do IBGE, que foi em 2010, estima-se que há 10 milhões de surdos no Brasil. Mas a gente sabe que talvez não seja um número tão fidedigno, porque existe a diferença de deficiente auditivo para surdo. Então, o IBGE, ele abrange, ele tem um conceito amplo, né? Então, a gente sabe que tem bem mais do que 10 milhões de surdos espalhados no país. E a surdez, ela dela vem de quê? É genético? Qual é o motivo? O que motiva uma pessoa? Já nasce surdo ou adquire? Como é que é tem essa coisa? Tem casos que já nasce e tem casos que não, devido a um acidente. No caso, vou dar o exemplo dos meus pais. O meu pai foi uma febre muito alta após uma queda que estourou os tímpanos. E a minha mãe foi uma febre muito alta de sarampo,
que aí também afetou os tímpanos. E como eles eram muito... Meu pai tinha 8 meses e minha mãe 2 anos, então eles não conseguiram desenvolver a fala, né? Devido não praticar, não ter o trabalho para que ela falasse. Então, ela só ficou através mesmo da língua de sinais, tanto ele quanto ela. É, como a Jumara falou, pode ser congênito ou pode ser alguma patologia, alguma doença que a mãe, durante a gestação, adquiriu e, com isso, teve a consequência da surdez. Tem doenças como sarampo, rubéola, meningite, que, se a mãe adquirir durante a gestação, o filho pode nascer com inúmeras sequelas e a surdez é uma delas. Se a pessoa adquire assim, a surdez já na sua fase mais adulta, né, que ela já se comunica bem, né, ela perde habilidade de se comunicar, de falar ou não? Não, inclusive, né, dá o exemplo da tua mãe, Rebeca. Pronto, quando você perde a audição numa fase mais avançada, né, onde você já tem memórias auditivas, geralmente a pessoa ela não se aceita surda. Então, ela vai procurar fazer procedimentos cirúrgicos, vai procurar usar o aparelho, não vai aceitar a língua de sinais. Então, essas pessoas nós chamamos de deficientes auditivos. O surdo mesmo, que se aceita, né, enquanto sujeito, que tem aquela perda auditiva, ele utiliza a língua de sinais, geralmente são pessoas que já perderam a audição, né, de forma congênita, ou na fase de criança, mas adulto mesmo a gente, né, chama de deficiente auditivo. A minha mãe, ela perdeu a audição quando ela tinha 2 anos, devido a uma febre muito alta, e naquela época, né, administrava-se antibiótico sem saber a consequência, né? E com isso ela perdeu a audição, só que ela... Além dela, tem mais 5 irmãs surdas. E as irmãs não foram por nenhuma febre, nenhuma doença. Não se sabe a causa. Pode ter sido incompatibilidade dos meus avós. Então, mas a minha mãe, assim, ela fala muito bem, porque ela tem uma memória auditiva. Só que ela é surda. Ela se aceita enquanto surda. É professora de Libras. Né, muito independente, por sinal. E é isso. O intérprete de Libras é uma atividade normal, como um intérprete de qualquer outro idioma, né? Isso. E isso gera isso. Uma profissão, né? Isso. Há necessidades e, consequentemente, precisa de profissionais para atender essas demandas, né? Justamente. Me fala um pouquinho dessa profissão, como é que vocês partiram também já de uma atividade normal de vocês, já desde criança, mas passaram a ser profissionalmente também intérprete de Libras. Pronto. Eu trabalho, como eu já disse, eu trabalho como intérprete de Libras, mas eu também sou enfermeira. A minha graduação mesmo é na enfermagem. Eu atuo como enfermeira, dando assistência aos pacientes surdos. Tenho minha especialização em Libras para ensino. E fiz vários cursos para poder como atuar, né? Me profissionalizar. No caso, a Gilmar é outra vertente. No caso, eu fiz uma graduação, né, de serviço social, porém não atuo. E aí optei estudar, né, continuo estudando a graduação de Letras Libras. Mas tenho os cursos que me amparam para que eu possa ser intérprete de Libras, que, no caso, são as proficiências. Né? Eu fiz as proficiências, fiz os cursos para estar me qualificando e estar atuando como tradutor intérprete de Libras. Consequentemente, esses cursos de Libras eles já são reconhecidos pelo MEC? Sim, justamente. Mas existem cursos também superior ou é só técnico? Pronto, é a profissão da moda, então quem se interessar... Né, o intérprete de Libras a procura é grande, né, a oferta é grande, mas não tem profissionais capacitados, porque as pessoas acham que eu sei falar um oi em Libras, sei o alfabeto manual, então já posso trabalhar como intérprete. Não é bem assim. Atualmente, há cursos técnicos, né, nós temos aqui a nível de Ceará e Fortaleza, o SENAC,
que oferta esse curso. Também o governo do estado tem uma escola profissionalizante, né, que é referência no, na tradução e no, no, na instrução de Libras. E, além disso, há os cursos de graduação, que é a graduação em, em Letras Libras, que a UFC oferta, e o IFCE, em parceria com a UFSC, que é a Universidade Federal de Santa Catarina, também oferta na modalidade semipresencial. Então... Há uma vertente aí, né? Existe já essa oferta aí, né, de ensino. Mas a oferta, eu acho que não cobre ainda as demandas que tem, né? Não, porque, assim, as pessoas pensam, ah, eu só vejo a janela de Libras, então só tem intérprete de Libras na TV. Não, é, onde você imaginar, tem que ter a presença do intérprete, né? Na legislação, os locais públicos, eles têm que ter uma pessoa, no caso, um intérprete, que possa, né, facilitar a comunicação da pessoa surda. Mas, assim, a gente vê muito em escolas, né, escolas em sala de aula, se tem um aluno surdo, a gente tem que ter a presença do intérprete de Libras. Nas faculdades, né, em alguns hospitais. E é isso, assim, tem muita oferta de emprego, né, para poucos profissionais. Então, se você se interessa por línguas, no caso a língua brasileira de sinais, inclusive em palestras, né, seminários também nós atuamos. Você sabia que o governo federal, ele só manda a verba para eventos, né? Eu tenho um evento e eu quero o patrocínio do Ministério da Cultura. Ele só manda a verba se você tiver a presença do intérprete de Libras, que é a forma de você estar ofertando acessibilidade. Gilmar e Rebeca, eu fui vereador de Fortaleza. E eu sei como é que se processa lá, né? Existem momentos, não sei se hoje ainda é como era naquela época, momentos calorosos de discussões. Até hoje. E assim, no meio de tantas emoções, né? Como é que vocês se comportam aí? Como é que isso influencia assim, no que vocês fazem, né? Na sua interpretação? Vocês passam... Essas emoções também, ou certeza, só técnica? Porque eles têm que vivenciar também o que está acontecendo lá. Então, nós somos o intermédio da comunicação, né? Nós que mostramos para eles o que está acontecendo no real. Então, tudo o que acontece, a gente tem que passar a fidelidade. É verdade, é uma pergunta clássica, né? Então, assim, se a gente está lá na Câmara e o vereador está exaltado, a gente tem que... Demonstrar. O sentimento da exaltação. A gente pode usar a palavra incorporar. A gente tem que incorporar. Porque ali nós somos ele. Por isso que muito se fala das expressões faciais. Não sei se você viu na época dos pronunciamentos da primeira-dama, quando as pessoas falavam, os intérpretes, eles, né, se expressam facialmente. Mas, gente, é porque faz parte da língua. Né? Se você está sorrindo, eu não posso fazer uma cara triste... Uma expressão de raiva, eu tenho que fazer de acordo com a sua fala. Tem que passar o sentimento também, tem né? Tem que passar o sentimento. Não é só os sinais. Através, né? Através da expressão facial. Porque o bom intérprete, eu percebo isso, eu assisto muito discursos e palestras em outras línguas, e com o intérprete, né? Com o tradutor ali, E eu percebo que o bom intérprete é aquele que passa a emoção do que está sendo falado. Porque tem intérprete que é intérprete, ele está lá traduzindo, mas não passa as emoções. Então, a coisa não fica tão legal. Acho que deve ser, não é diferente, né, no caso de você. É da mesma forma. É isso mesmo. Pois é. E aí, além, você como enfermeira também se deparou já em alguns casos assim com um paciente surdo? Não. Pronto, eu trabalho numa unidade de saúde privada, que é na. Não sei nem se eu posso falar. Trabalho na Unicristos. Aqui não tem problema nenhum aqui. É democrático o espaço. Ai, que bom. Então, eu trabalho na Unicristos, lá nós temos uma clínica escola, que é referência em atendimento a pacientes surdos. Então, eu supervisiono os alunos no atendimento, e o atendimento ele tem que ser em Libras. Então, assim, os surdos, nós percebemos que eles não estavam procurando os serviços de saúde pela barreira de comunicação. E aí,
hoje, assim, faz um ano que o serviço ele está implantado e o retorno é grandioso porque a gente realmente faz saúde, né? A gente sabe que saúde não é só ausência de doença. É, saúde, ela engloba muitos, muitos aspectos e atender o surdo na língua deles é isso vai fazer saúde. Voltando aí à câmara, né? Uma das sessões normalmente, em média, é 4 horas, mas eu lembro que tinha dias que a gente se estendia até pela noite, passava 6, 8, 10 horas, né? Quando acontece um caso desse aí, vocês, só tem vocês, não tem substituto para... Pra... Não, nós somos 4 intérpretes de Libras, né? E nós só trabalhamos em dupla, né? Devido para poder ter o revezamento. Então, nós reservamos 15 minutos, de 15 em 15 ou de 20 em 20. A gente entra em acordo com a pessoa que está lá conosco. E aí, quando se estende muito, aí a outra dupla vai lá e assume o restante das horas. Mas cansa, minha filha. Cansa, certeza. Porque é trabalho físico e mental. Então, cansa ainda mais. É porque você tem que estar extremamente envolvida. São termos técnicos que eles utilizam que a gente tem que saber o que é isso. É, mas, assim, com o tempo, vocês vão se adaptando mais, né? Quando inicia... por exemplo, você hoje está acostumado lá com as discussões de vereadores na Câmara, mas se vocês forem chamados hoje para uma palestra, por exemplo, de empreendedorismo, que é assuntos completamente diferentes, você já sente isso. A diferença. Aí, né? Antes a gente ia ter que estudar o assunto para ir na hora do evento, ir preparado. Isso, nós temos essa missão de irmos preparado para qualquer tipo de evento que a gente for realizar. Ok, Gilmara e Rebeca, prazer estar com vocês, foi muito bom aqui, as esclarecimentos de vocês foi perfeito, né? Perfeito mesmo, obrigado, hein, por ter vindo. Obrigada a vocês pelo convite, né? Obrigada para a Ciano, né, pelo convite e a você também, muito obrigada. Ok, sucesso aí na profissão de vocês, linda profissão. Arquivo musical, contatos para shows... 8744-8874, falar com o Didizão. Eu agradeço de todo o meu coração, mente e força, o carinho de sua audiência. Que o Senhor Deus Todo-Poderoso possa abençoar a sua vida cada vez mais. Durma bem, sonhe com os anjos. Que menti, fingi que perdoou. Tentar ficar amigos sem rancor. A emoção acabou. Que coincidência é o amor. A nossa música nunca mais tocou. Pra que usar de tanta educação? Pra destinar terceiras intenções? Programa do Auri. Apoio Cultural. Grupo SBC. A maior empresa de assistência familiar do Nordeste. Medlife, saúde ao alcance da sua família. Óticas Ariana, cuidando da sua visão. E Memorial Vale das Flores, eternizando memórias.